Dessa vez eu não bebi. Eu bebi meu primeiro copo? Já saiu, David? Já. Ai, que bicha sortuda. Se tiver culpado, é melhor. Passado o duelo agora entre o Kacheb e o Dino. Foi melhor, hein? 2. Dois e na trave. 3, Eita caralho, deu quanto? 4. Ufa! Olha o meu olho de japonesa. Vamos lá, gente. Agora eu quero ver bebê. 2. Eu virei 3, vai tomar no cu. Cadê as rachas? Tá vomitando já? Saiu? Não. Caralho, duelo. Nhoi! Nhoi! Olha a Michelle! Toda torta! Quem ganhou? Bebe. Caralho. Kacheba vai beber! Me acompanha que eu já tô loucona! Foi a mitaí aí. Age! É mesmo? Fala pela vontade. Age! Age! Tá, deu o nome. Porque logo engabelei, seu filho. Tem mais? Vamos brincar mais? Lá até lá. Deu o nome. Daqui a pouco a gente volta.